quando você aí de casa vê a Yuta desse jeito, ó, toda linda, maravilhosa, bonitinha, educada, não foge, quer ficar sempre próximo de mim, da pessoal aqui de casa, vocês não imaginam o perrengue que foi treinar essa feninha. Como que eu fiz para ela chegar nesse nível aqui? E o que eu queria é que você de casa, que tem uma ave, que tem interesse em ter uma ave muito bem treinada, adestrada, né? Que você consiga fazer isso também. E quais são os principais segredos para você dessensibilizar o seu animalzinho de estimação? Quem que tá aqui? É a Yuta? Você gosta da Yuta? Hã? Você gosta da Yuta? Hein? É o passarinho? É a pombinha branca? Hein? A galinha? Fala, família! Luiz Zuclo na área. E é em meio a essa socialização aqui entre a Yuta e a Sansa, que hoje são melhores amigas, que eu começo o vídeo de hoje. Como dessensibilizar a sua ave para que ela fique muito tranquila com várias situações que podem acontecer no nosso dia a dia. Coisas muito corriqueiras, como aparecer um pitbull na sala correndo que nem uma doida e a sua ave não sair voando e fugir por aí. Ou até mesmo alguém vir querer tirar uma foto, abraçar, beijar, ela se estressar e acabar fugindo de mim também. Então, pessoal, o processo de dessensibilização é essencial para quem está pensando em ter uma boa educação com a sua ave, né? Yuta, volta aqui para cima com a gente, filha. E eu queria falar um negócio muito importante antes de começar a gravar mesmo, que é, se inscreve aqui no canal, pessoal, não perde mais tempo, vai ficar por dentro de todo o conteúdo que eu passo para vocês. E também acionar o sininho de notificações, porque tem muita gente que é inscrita aqui no canal, mas que não está recebendo todos os meus conteúdos. E eu quero que vocês sempre acompanhem. Cadê a Yuta? Você viu ela saindo? Olha ela aqui, ó. Ai, que bonitinho. Ai, que tetezão bonito. Sabe aqui? Ai, que coisa mais linda. Fofa. Sobe. Então, pessoal, eu quero que você sempre fique por dentro de tudo que eu posto para vocês. Então, deixe sempre esse sininho que fica do lado do inscreva-se acionado para não perder nenhum conteúdo. E, claro, deixa seu like, deixa seu comentário, que também são muito importantes para mim, para Yuta, para você aí de casa também, para poder continuar produzindo conteúdo para vocês. E me seguir por todas as redes sociais que vocês já conhecem. Instagram, Facebook, Twitter, Spotify, que eu sempre mando conteúdo complementar por lá. Não é mesmo? Então, eu quero que você consiga fazer isso aqui, ó, que eu estou fazendo, com a sua calopsita, sua arara, sua cacatua, seu papagaio do Congo, papagaio brasileiro, qual ave você tiver na sua casa. Porque isso aqui que eu consegui treinar com a Yuta, você consegue treinar com qualquer animalzinho por aí. E eu sempre gosto de ressaltar o quê? A Yuta não tem as asas aparadas, nem passou por nenhuma cirurgia para não conseguir voar. Tanto que ela faz voo livre comigo, e isso é um ponto muito legal que vocês já vêm acompanhando muito conteúdo sobre isso aqui no canal. Teve vídeo que vocês adoraram, teve outros que vocês não assistiram ainda, tenho certeza. Então vai lá, sempre ficar por dentro da nossa playlist sobre adestramento de aves para conseguir chegar nesse nível aqui com ela, pessoal. Então, como eu disse no começo do vídeo, a vida da Yuta nem sempre foi assim, tão educadinha, tão maravilhosa como ela é. No começo, pessoal, a Yuta já me tirou muito sangue mesmo, tá? Muita gente fala assim, ah, Luiz, algum cachorro já te mordeu, já te machucou, o Oregon, né, minha serpente já te mordeu, já te machucou. Galera, vocês não fazem nem ideia. O animal aqui de casa que mais me machucou até hoje, ó, de longe, não falo nem daqui de casa, acho que em todos os atendimentos que eu já fiz na minha vida, o que mais me machucou sério foi o Yuta. Aí o Yuta já quase arrancou um dedo meu, pra vocês terem uma base, esse dedo aqui, ó, uma vez que ela dá uma clipada, esse aqui, ó, indicadorzão, quase mandou embora. Quando ela chegou, ela era muito estressadinha, muito brava, não permitia toque, não permitia que eu me aproximasse dela direito. E foi numa dessas minhas iniciativas que ela veio e me revidou com força, mas sem dó nenhum. E, pessoal, dá uma olhada nesse biquinho aí, ó. Acho que vai passar uma imagem importante para vocês na tela, mas dá uma olhada nesse bico, que é um alicate de corte, que é muito afiado, né? Então, foi muito complicado, mas assim, uma coisa que eu sempre falo para meus clientes, né, para meus amigos e tudo mais. Cara, o medo é essencial para que a gente consiga ter resultado nos nossos treinos, nos nossos negócios, em tudo na nossa vida. Porque o medo salva a sua vida, né? Só que você tem que saber lidar com o medo. Então,
comecei a mexer cada vez mais, mesmo com mordida, mesmo com machucado, continuei trabalhando com ela até ela chegar nisso daí, ó. E é muito gostoso ter esse feedback aqui, ó. Tem uma ave que poderia estar voando por aí, fugindo daqui, estando estressada por vários motivos, mas não, ó. Tá de boa, né? Minha fiel escudeira aqui, meu papagaio do pirata, né, dona Yuta? E assim, eu sempre gosto de falar que se você já se machucou por conta da sua ave, você tem um pouco mais de insegurança de trabalhar com a sua ave, do seu passarinho na sua casa, use uma luva, né? Uma luva de couro bem reforçado, até mesmo uma luva com cota de aço, né? Que você possa... aí você fica totalmente blindado, né? Não tem como atravessar. Só que eu prefiro ir mais na mão mesmo, mais na ação, e aí sempre colocando muito os meus princípios em base, né? Repetição, paciência, atitude, né? Sempre fazendo acontecer, estando ali pronto para incentivar, para corrigir se necessário e sempre tendo os melhores resultados possíveis, imaginários aí com os meus animaizinhos. Então, isso é muito importante para que você tenha um pouco mais de noção de dessensibilização com a sua ave. Então, galera, para você conseguir ter muito mais êxito com o seu animalzinho, que eu falo logo de cara, né? Com a sua ave, nunca deixe ela trancafiada numa gaiola. Isso vai estressar demais o seu pet e vai fazer com que toda vez que você tente pegar ou colocar de novo na gaiola, fique super estressado e sempre leve uma bagagem negativa pro dia a dia dela. Então, tente sempre tirar o máximo possível da sua ave, deixa ela em contato com você. Sobe aí. Deixa ela em contato com você, não deixa ela presa em lugares, porque senão ela vai realmente sempre ficar cada vez pior. E uma coisa que é muito legal, faz muito tempo que eu não treino com a Yuta, é o seguinte: um dos sinônimos de super educação dos nossos pets, para você saber se sua ave está realmente confiando em você, faz tempo que eu não treino, hein? Pode ser que dê errado, mas é isso aqui, ó, pessoal. Você conseguir virar ela de ponta cabeça e ela permanecer. Opa! Olha lá, falei? Vem aqui, filha. Você foi ninja agora, hein? Gostei. Fica aqui de novo. E aqui, pessoal, requer muito treino mesmo. Então, não é da noite pro dia que você vai conseguir fazer isso. Só que é exatamente isso que eu quero mostrar para vocês, que dá para ser feito com a sua ave e estimular com que ela te respeite cada vez mais, tá? Então, vale a pena você ir manipulando sua ave cada vez mais, faz carinho onde ela gosta. Por exemplo, vou colocar aqui no chão de novo. Vem aqui, Yuta. Vem pra cá. Coloca ela num lugar que você confia e ela também. E você vai fazendo carinho debaixo da asa. A maioria das aves adoram carinho debaixo da asa. Debaixo do papo aqui, ó. Bem na parte do gogozinho, que eles também gostam, tá? Tem um lugar aqui meio secreto que a Yuta gosta, ó. É aqui, ó. Que é onde ficam as glândulas sexuais das aves, tá? É um lugarzinho que ela fica super estimulada. Mas esse ponto que eu falei de você conseguir efetivamente virar ela de ponta cabeça mostra que sua ave tá totalmente sensibilizada, tá totalmente tranquila em ficar numa posição totalmente protegida, né? Que aqui, querendo ou não, ela tá totalmente desprotegida. E como vocês estão vendo, eu preciso voltar a treinar bastante isso com ela, para ela ficar mais relaxada ainda. Eu quero que ela fique calminha, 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 a ponto de quase dormir, tá? Então, vale a pena aí o treino e toda a prática que vocês vão fazer em casa agora. E aí, pessoal, você gostou desse vídeo? Eu espero que sim. Não deixe de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like, um comentário também para mim, um ou mais, né? Vai saber se vai querer mandar mais do que um comentário. É sempre bem-vindo, tá? Para saber se ficou alguma dúvida, se você gostaria de complementar com alguma coisa, agregar valor para esse vídeo, que é sempre muito legal. E também me seguir por todas as redes sociais, seja ela qual for, Instagram, Facebook, Twitter, Spotify, porque por lá eu mando comentários não, né? Eu mando conteúdos complementares ao que a gente falou aqui nesse vídeo. Eu e a Yuta, para vocês. Fechou, pessoal? Então é isso, pessoal. Vejo vocês no próximo vídeo aqui do canal. Eu e a Yuta estamos esperando pelos próximos conteúdos e até a próxima. Tchau, tchau!